Oh, mão na cabeça, menina. Mão na cabeça, pivete. Mão na cabeça, menina. Mão na cabeça, pivete. Tá chegando a hora. Tá chegando a hora. Vem, vem, vem. Imagina quando eu coloco o Grammy nesse som. Foda Elétrico 2020 na cidade de Parelhas é o que? Animação, é alegria, é diversão. Você aí ligadinho na TV Social Mídia, vem com a gente que hoje tem muita diversão aqui, ó, no Foda Elétrico. Lotada e o povo começou a invadir a bueira. Mostra ali, ó. Bora falar. Aqui é essa folia. Vem cá, tá achando o que da festa? Maravilhoso! Você é de onde? Natal! Aí tá saindo o primeiro ano. Primeiro ano! E agora é só assim, é de lá, ó, só pra trás. Pra trás! Bora, bora, bora! Estamos aqui com... Daniele! Daniele é da onde? Eu sou de Parelhas, mas moro em Natal. E aí, tá curtindo a energia do Balde Elétrico? Ah, eu tô achando maravilhoso. E você, tá achando o que do Balde Elétrico? Top! E aí, qual é esse ano é qual que você vem? Eu não sei. Eu tô aqui com o Mel, essa trans maravilhosa, que veio curtir o primeiro ano do Balde Elétrico. Isso mesmo, faz 7 anos que moro na Europa, primeiro ano que venho privilegiar esse evento. Tá gostando? Amando, muito homem lindo na cidade, nossa! E você é de onde? Eu sou de Curras Novas, mas atualmente moro na Itália. Meu primeiro ano no Balde Elétrico, me piace tantíssimo. Aí ela passou a nossa roupa, caiu! Isso aí, isso é Balde Elétrico! É, Nilma, você sempre costuma vir para o Balde Elétrico? No Balde nunca, só ficava na pipoca, mas esse ano vim, que assim, né? Pissirica e tal, tá, mas eu vou ter uma coisa a confessar. Tá superando suas expectativas? Sim, porém eu queria fofo chicleteiro no trio. Lucas, você é de onde? É que era RN. E aí, tá achando o que desse bode? Bom demais, já namorei, beijei minha boca. Não tem coisa melhor não, velho. Aí, tá certo agora, ligar o primeiro ano. É o terceiro já, terceiro. Terceiro ano de sucesso do Bode Elétrico. Com certeza, é. E seus amigos, já namorou também? Eu namorei a primeira vez agora, que é o meu primeiro ano aqui. Se Deus quiser, estamos aí ano que vem, se Deus quiser. Muito bem, e você, já namorou? Estou esperando chegar lá dentro do clube é que eu vou... beijar na boca. É, tá certo. O clube é que ele vai beijar na boca. Esse aqui já beijou. É sucesso, Balde Elétrico. É sucesso, com certeza. É show de verdade. É uma energia incrível, né? O Balde Elétrico. O que, Esse ano deu mais gente que o outro. Sim. Aí você sempre gosta de ficar olhando aqui o Balde Elétrico? Sempre. Eu gosto de ficar olhando. Gosto de beber uma cervejinha, olhando. Não gosto de beber não, mas gosto de olhar. Aí você sempre vem e fica com sua família aqui na varanda. É. Então é isso, curtiu, achou que superou as expectativas? Esse ano foi melhor. E o ano que entra vai ser melhor ainda. Eu já tô aqui, cobro no Miau, de Juazeirinho. E aí, amigo? E aí, tá achando amigo? O quê? Tá achando o quê desse bode? Ótimo, sensacional. Veio pra dar bode? Oi? Veio pra dar bode? Não. Oxa, e o Bode Elétrico aqui é famoso. Quem vem pro bode dá bode? Eu não dei beijo não, distribuí aí. Ave Maria, eu tô falando de bode, ele já tá falando de beijo, mas é isso aí. Tá gostando? Ótimo, sensacional. Então pronto. E aí, tá certo? Ei, chegou, vai! Ei! Isso é Bode Elétrico! Isso é Bode Elétrico! O curso realmente esse ano foi maravilhoso, não tenho o que reclamar. Parabéns, Jubinha, a banda foi um espetáculo.
e agora eu tenho certeza que será bem melhor. Superou suas expectativas? Com certeza superou todas as expectativas. Superou sim, até porque é o primeiro ano que eu estou participando do evento chamado Bode Elétrico. Superou as expectativas. É seu primeiro ano no Bode Elétrico? Meu primeiro ano no Bode Elétrico. Sua cidade? Sou de Currais Novos. Currais Novos fazendo presença aqui no Bode Elétrico. Resultado? Todo suado, molhado, sua energia é muito massa. Segunda vez aqui em Parelhas, primeira vez no Bode, uma festa extremamente bem organizada, uma galera muito animada, foi realmente muito bom o show. Será um prazer estar de volta ano que vem no Bode, já estou ansioso pela próxima edição, muito massa mesmo. O Bode Elétrico é uma festa que é muito esperada durante o ano inteiro. A gente queria saber se antes de você ter vindo aqui na nossa cidade, como foram os comentários já da galera pra você? Pois é, a gente é muito amigo no cenário, a galera já tocou por aqui também. Então os nossos amigos já tinham adiantado que tinha sido muito massa, que dava muita gente, que era energia muito legal. Então a gente já veio com a expectativa lá em cima e com certeza vocês superaram a nossa expectativa. Foi um show muito massa, muito massa. Mão na cabeça, menina. Mão na cabeça, pivete. Mão na cabeça, menina. Mão na cabeça, pivete. Tá chegando a hora. Tá chegando a hora. Vem. Imagina quando eu coloco o Grammy nesse som.